Olá, Tolkien Talkers, tudo bem com vocês? Faz tempo que não conversamos aqui sobre as pessoas pequenas, então hoje vamos falar de uma das mais tradicionais famílias de hobbits e também do local em que eles viviam. E o vídeo de hoje vai para o Daniel Amiloth, a Jasmine Tuque, o Bruno Mariano da Silva, o Luiz Felipe Custódio Valadão, o Rio Maicon Hobbit e a Amanda Guerra. Para começar, eu já quero recomendar a vocês que assistam lá o TT número 117, onde falamos tudo sobre os hobbits em geral e também sobre o condado. A família Brandebuck é de origem dos Grados. Mas tem um detalhe, é dito que, em Eriador, os Cascalvas rapidamente se mesclaram com os outros tipos que os haviam precedido, mas, sendo relativamente maiores e mais aventureiros, eram frequentemente tidos como líderes ou chefes entre os clãs de Pés Peludos ou de Grados. Mesmo no tempo de Bilbo, ainda se podiam notar os fortes traços de Cascalvas entre as famílias maiores, como os Tooks e os Mestres da Terra dos Books. Buck, em inglês Buck, significa bode ou cervo. Em galês, Buckland, que é como se chama a Terra dos Books no original, significa exatamente o que Tolkien pretendia, Terra do Cervo. O ancestral mais antigo dos Brandebooks foi Buca do Pântano, que se tornou Tain em 379 do Registro do Condado, ou 1979 da Terceira Era. Pouco se sabe sobre Buca, além do fato de que assumiu como Tain cerca de 4 anos após a morte do Rei do Norte, e assim ficou incumbido de governar o Condado em lugar do Rei. Sobre o Reino do Norte, não deixem de conferir o TT número 151. E todos esses TTs que eu recomendo aqui, os links deles eu coloquei já aqui embaixo na descrição do vídeo. O pântano ficava na região do Rio Brandevin, na quarta leste do Condado. Os hobbits dessa região tinham o costume de construir celeiros e casas grandes, e, como eu falei, tinham muito sangue grado. Por isso, os habitantes eram grandes e com pernas volumosas, e muitos deles tinham uma penugem no queixo. Essas pessoas vieram para o condado depois dos outros, procedendo do sul. Tinham muitos nomes peculiares e palavras estranhas que não havia em outras regiões do condado. A família dos Vellobooks descendia de Buca do Pântano. Um de seus descendentes distantes, que era o então chefe da família Vellobook, era Gorhendad Vellobook, uma das pessoas mais velhas do condado na época, e ele atravessou o rio para o leste. Do outro lado do rio, Gorhendad construiu e escavou a sede do Brandevin, que passou a ser o centro da Terra dos Books, próximo à Balsa de Buqueburgo. Além de construir esse grande Smíol, Gorhendad mudou seu nome para Brandebuk. Portanto, Gorhendad foi o fundador da Terra dos Books e da família Brandebuk, e isso foi por volta de 2340 da Terceira Era. Gorhendad ficou na Nova Terra e ali se tornou o Senhor, praticamente um país independente, já nas fronteiras do Condado. Sua família cresceu constantemente, e a sede do Brandevin ocupou toda a parte baixa da colina onde ficava, tendo 3 portas de entrada, muitas portas laterais e cerca de 100 janelas. Os Brandebooks foram se espalhando e construindo tocas e casas, ocupando uma faixa densamente habitada entre o rio e a Floresta Velha, como se fosse uma colônia do condado. A aldeia principal era Buqueburgo, que ficava nas encostas e ladeiras atrás da sede do Brandevin. A Balsa de Buqueburgo ficava na margem do rio Brandevin, servindo de ponto onde as balsas saíam para atravessar o rio. Era o principal ponto de cruzamento do rio entre o Condado e a Terra dos Books. Ficava a cerca de 20 milhas ao sul da Ponte do Brandevin. Música.
Desceram a alameda da balsa, que era reta e bem cuidada, ladeada por grandes pedras caiadas. Cerca de 100 metros dali ficava a margem do rio, onde havia um largo ancoradouro de madeira. Uma balsa grande e rasa estava atracada. Os tocos em que eram amarradas as embarcações, próximos à beira da água, brilhavam na luz de duas lamparinas suspensas em postes altos. Atrás deles, a neblina, subindo do solo plano, já cobria as cercas vivas, mas a água à frente era escura, com apenas alguns chumaços de névoa que se enrolavam como vapor por entre os juncos na margem. Parecia haver menos neblina no outro lado. Mary conduziu o pônei até a balsa por um passadiço, e os outros o seguiram. Então, Mary empurrou a balsa com uma vara comprida, afastando-a vagarosamente do ancoradouro. O Brandevin fluía lento e largo diante deles. A margem oposta era íngreme, e por ela subia uma trilha sinuosa que começava no outro ancoradouro. Ali havia luzes piscando. Atrás se erguia a colina Book, onde brilhavam muitas janelas redondas verdes e amarelas, por entre tufos perdidos de neblina. Eram as janelas da sede do Brandevin, antiga residência dos Brandebooks. Havia uma grande biblioteca em Bukeburgo que continha muitas coisas que não entraram para o Livro Vermelho do Marco Ocidental. Na sede do Brandevin havia muitas obras que tratavam de Eriador e da história de Rohan. Algumas dessas histórias foram escritas ou pelo menos começadas por Meriadoc Mary Brandebook, um dos nove caminhantes da Sociedade do Anel e também Senhor da Terra dos Books. Mas os principais trabalhos de Mary foram o Registro das Ervas do Condado e o Registro dos Anos, onde ele discutia a relação entre os calendários do Condado com o de Bree, o de Valfenda, de Gondor e de Rohan. Mary escreveu também um pequeno tratado sobre palavras e nomes antigos em Rohan, mostrando um interesse especial em descobrir o parentesco entre a língua dos Rohirrim e certas palavras do Condado, como Marthon, e também partículas antigas e nomes de lugares. Então, tecnicamente, a Terra dos Books não fazia parte do Condado, da forma que ele tinha sido garantida pelo antigo rei de Arthedain. Sua colonização foi algo independente feito pelos Hobbits. Por isso, a Terra dos Books tinha sua independência em relação ao Condado. Contudo, na prática, isso não fazia muita diferença, já que os Hobbits eram desligados em matéria de autoridade e não se importavam muito com isso, e também não havia rivalidade entre os locais. A partir do momento em que os Books saíram do Condado, já que o rio era a fronteira leste antes, o título de Tain passou para a família Tuque. Havia boas relações entre o povo do Pântano e os moradores da Terra dos Books, sendo que o chefe da família Brandebook, que era chamado de Senhor da Sede, também tinha sua autoridade reconhecida pelos fazendeiros da região entre Tronco e Juncal. Os Magotes e os Poçapés de Tronco eram os nomes de outras famílias que viviam ali no Pântano. Os demais moradores do Condado achavam os moradores da Terra dos Books estranhos ou peculiares, como se fossem estrangeiros. Mas, no geral, eles eram bem parecidos com os outros Hobbits, mas tinham uma característica única entre eles. Gostavam de barcos e sabiam nadar. Além disso, como a região era bem molhada e cercada de rios, eles tinham o costume de usar botas, ao contrário dos Hobbits do Condado. No início, a Terra dos Books não tinha proteção do lado leste, por isso eles providenciaram uma cerca viva, que era chamada de Sebe Alta. Foi plantada há muito tempo e cresceu até ficar alta e espessa, sendo constantemente cuidada. Ia desde a ponte do Brandevin descrevendo um grande arco que se afastava do rio até fim da Sebe, onde corria o Volta-Vime vindo da floresta para desaguar no Brandevin. Mais ao norte, onde a Sebe chegava perto da ponte do Brandevin, ficava o Portão Norte, onde havia guardas dia e noite. A leste de Crikôncavo, que era outro vilarejo da Terra dos Books, havia uma entrada privada que os Brandebooks utilizavam, que era um túnel de tijolos sob a Sebe, com um portão de barras de ferro do lado que dava para a floresta. Música.
Montaram e logo foram em direção à névoa, que parecia relutante em dar-lhes passagem, e se fechava proibitivamente atrás deles. Depois de uma hora de viagem, devagar e sem conversarem, viram de repente a cerca surgir adiante. Era alta e estava coberta por uma rede de teias de aranha prateadas. "Como vão conseguir atravessar a cerca?", perguntou Fredegar. "Sigam-me e verão", disse Merry. Dobrou à esquerda ao longo da cerca e logo chegaram a um ponto onde ela se inclinava para dentro, acompanhando a beira de uma valeta. A alguma distância da cerca, um corte havia sido feito no solo, que descia suavemente e entrava na terra. Nas laterais, paredes de tijolo se erguiam em linha reta, para depois escreverem um arco, formando um túnel que mergulhava embaixo da cerca e saía do outro lado da valeta. Neste ponto, Fettburger parou. "Adeus, Frodo", disse ele. "Gostaria que não estivessem indo pela floresta. Só espero que não precisem ser resgatados antes do fim do dia. Mas boa sorte para vocês, hoje e sempre. Se à nossa frente não existirem coisas piores que a Floresta Velha, serei uma pessoa de sorte", disse Frodo. "Diga a Gandalf para se apressar através da Estrada Leste. Logo voltaremos para ela, avançando o mais rápido possível." "Adeus", gritaram todos, descendo pela valeta e desaparecendo dentro do túnel. O interior era escuro e úmido. A outra extremidade era fechada por um portão feito de grossas barras de ferro. Merry desceu do pônei e destrancou o portão. E quando todos tinham passado, fechou-o novamente. Houve uma pancada e o trinco travou com um clique. O som era agourento. "Pronto", disse Merry. "Vocês deixaram o condado e agora estão do lado de fora, na borda da Floresta Velha." Em muitos pontos, a floresta se aproximava da cerca, e os moradores mantinham as portas trancadas depois de escurecer. Essa precaução não era comum no condado, mas ali eles estavam na fronteira. "As histórias que contam sobre este lugar são verdadeiras?", perguntou Pippin. "Não sei a que histórias se refere", respondeu Merry. "Se estiver falando das histórias de medo que as babás de Fett lhe contavam, sobre orcs, lobos e coisas assim, diria que não. Pelo menos eu não acredito nelas, mas a floresta é esquisita. Tudo nela é muito mais vivo, mais ciente do que está acontecendo, por assim dizer, do que são as coisas no condado. E as árvores não gostam de forasteiros. Elas vigiam as pessoas. Geralmente ficam satisfeitas somente em vigiar enquanto dura a luz do dia e não fazem muita coisa. De vez em quando, uma árvore mais hostil pode derrubar um galho, ou levantar uma raiz, ou agarrar você com um ramo longo. Mas à noite as coisas podem ser mais alarmantes, pelo que ouvi dizer. Estive lá depois do anoitecer apenas uma ou duas vezes, e só perto da cerca. Tive a impressão de que todas as árvores estavam cochichando entre si, passando notícias e planos numa língua ininteligível, e os galhos balançavam e se mexiam sem qualquer vento. Na verdade, dizem que as árvores se locomovem e podem cercar forasteiros e prendê-los. Há muito tempo elas de fato atacaram a cerca. Vieram e se plantaram bem próximas, curvando-se sobre ela. Mas vieram os hobbits e cortaram centenas de árvores. Depois fizeram uma grande fogueira na floresta, queimando todo o solo numa longa faixa a leste da cerca. Depois disso, as árvores desistiram de atacar, mas se tornaram muito hostis. Ainda existe um lugar, um espaço amplo e escavado não muito distante, onde a fogueira foi feita." "Só as árvores é que são perigosas?", perguntou Pippin. "Existem várias coisas esquisitas morando dentro da floresta e do lado de lá", disse Merry. "Ou pelo menos assim ouvi dizer. Eu nunca vi nenhuma delas, mas alguma coisa deixa trilhas. Toda vez que se entra lá, pode-se encontrar trilhas abertas. Elas parecem mudar de tempo em tempo, de modo singular. Não muito longe deste túnel, há, ou houve por um longo tempo, o início de uma trilha bem larga conduzindo à clareira da fogueira e continuando mais ou menos na direção que pretendemos seguir, para o leste e um pouco ao norte. É essa trilha que vou tentar encontrar." Agora os hobbits tinham deixado o portão do túnel e seguiam pela ampla cavidade. Do outro lado havia uma trilha que subia até o solo da floresta, 100 metros ou mais além da cerca, mas desaparecia logo ao atingir o pé das árvores. Olhando para trás, eles podiam ver a escura linha da cerca através dos galhos das árvores, que já se emaranhavam ao redor. À frente, só conseguiam enxergar troncos de árvores de tamanhos e formas inumeráveis, retos ou inclinados, torcidos, curvados, grossos ou delgados, lisos ou nodosos e cheios de galhos, e todos os galhos eram verdes
ou quando cobertos por musgo ou lodo cinzentos. Só Merry parecia bastante alegre. É melhor você ir na frente e encontrar a trilha, disse Frodo a ele. Não vamos nos dispersar. E é importante sempre ter a cerca como ponto de referência. O toque da corneta da Terra dos Books era um sinal de alarme utilizado pelos moradores da Terra dos Books, convocando a todos a agirem contra invasores ou incursões em suas terras. Durante o inverno mortal de 2911 da Terceira Era, o rio Brandevin congelou e os lobos brancos aproveitaram para atravessá-lo e assim invadir o condado. Nessa ocasião, foi ouvido o toque da corneta da Terra dos Books, que só seria ouvido novamente mais de um século depois, em 30 de setembro de 3018 da Terceira Era, quando os Cavaleiros Negros tentaram entrar lá. Uma coisa que muitos não sabem ou não lembram é que Frodo Bolseiro nasceu na Terra dos Books, em 22 de setembro de 2968 da Terceira Era. Em 2980, da Terceira Era, quando os pais de Frodo, Drogo Bolseiro e Prímula Brandebuck, morreram no acidente de barco, Frodo foi morar na sede do Brandevin. Ele passou a ser protegido do então Senhor da Terra dos Books, Rory Mac Brandebuck, chamado Rory. Inclusive, Rory está até presente na festa de aniversário de Bilbo. O velho Odo, pé soberbo, retirou seus pés da mesa e pisou com força no chão. Então caíram num silêncio mortal, até que, depois de vários suspiros, todos os bolseiros, boffins, tuques, brandebuques, fossadores, roliços, covas, boulders, justa-correias, texugos, bom-corpos, corneteiros e pés soberbos começaram a falar ao mesmo tempo. A opinião geral era de que a brincadeira tinha sido de muito mau gosto, e foi necessário trazer mais comida e bebida para curar os convidados do choque e do desconforto. Sempre disse que ele era louco, foi provavelmente o comentário mais comum. Mesmo os Tooks, com umas poucas exceções, acharam o comportamento de Bilbo absurdo. Naquele momento, a maioria deles ficou achando que o seu desaparecimento não passava de mais uma traquinagem ridícula. Mas o velho Rory Brandebuck não tinha certeza. Nem a idade, nem aquele enorme jantar tinham anublado suas faculdades mentais, e ele disse à sua nora Esmeralda: "Tem algo suspeito aí, querida. Acho que o louco do bolseiro partiu novamente. Velho bobo. Mas por que nos preocuparmos? Ele não levou as provisões com ele." E gritou para Frodo mandar mais uma rodada de vinho. Em 2989, da Terceira Era, Bilbo Bolseiro, então com 99 anos de idade, convidou seu primo Frodo para morar com ele em Bolsão. Quando Frodo é aconselhado por Gandalf a deixar o Condado, lá nas preliminares da Guerra do Anel, ele resolve se mudar para a localidade de Crikôncavo, ou seja, ele retorna para a Terra dos Books. Ali, entrando numa cerca viva por um portão estreito, afastada da Alameda, ficava uma casa num amplo círculo coberto de grama e circundada por uma faixa de árvores baixas. Essa casa tinha sido construída há muito tempo pelos Brandebuques para o uso de convidados ou de membros da família que desejassem escapar da vida agitada da sede do Brandevin. Além de antiga, parecia uma casa de campo, e era bem parecida com uma toca hobbit, sendo comprida e baixa e sem pavimentos superiores. Possuía telhado de turfa, janelas redondas e uma grande porta redonda. Claro que Frodo fica pouco tempo ali, pois ele só usou a compra da casa como um mero pretexto para se afastar do condado. Depois da Guerra do Anel, essa casa foi usada por um tempo por Merry e Pippin. Então é isso, pessoal. Esse foi um apanhado geral sobre uma das famílias mais tradicionais dos Hobbits, e também sobre suas principais características e a localização geográfica. Em breve poderemos falar de outras famílias e locais do Condado. Essa semana que passou foi o aniversário do nosso amigo e colaborador Gabriel Cavalcante, que fez aquela entrevista com o Eduardo Spor aqui para o TT. Eu quero mandar para o Gabriel muitas felicidades, saúde, sucesso, paz e que Deus o ilumine sempre. Eu espero que vocês tenham gostado do tema de hoje, então não esqueçam de curtir esse vídeo, deixar seus comentários, quem não está inscrito ainda no canal, faça sua inscrição e ative as notificações do YouTube clicando aqui no sininho para saber sempre que houver um vídeo novo aqui no canal. Curta nossa fanpage no Facebook, siga o nosso Twitter, o Instagram, participem do nosso grupo de discussões Dragão Verde e visitem o nosso blog de vez em quando. Visitem também o site Nerd Geek Feelings e curtam ele nas redes sociais. Todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo.
Se forem comprar algum livro de Tolkien, mesmo que não seja de Tolkien, na Amazon.com.br, vocês já sabem. Compre pelos links aqui do Tolkien Talk e assim ajudem a financiar o canal sem custo adicional algum. Se o livro que você quiser não estiver lá na nossa lista, peça para nós lá pelo inbox da nossa fanpage do Facebook que nós iremos gerar o link para você. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!